As informações policiais estão chegando nesta sexta, dia 22 de maio. O destaque de hoje é para a Polícia Rodoviária Federal, que prendeu 10 quilos de maconha com um passageiro de um veículo de aplicativos. Daqui a pouco mais detalhes para você. Começo falando hoje de Imbituva. Ontem, às 17 horas, a Polícia Militar realizou o cumprimento de mandato de prisão de um homem de 47 anos. A prisão foi realizada na Vila Zezzo. O mandato foi expedido pelos crimes de homicídio. O homem foi apresentado na na delegacia aqui de Irati. Falando em Irati, às 11h20, aqui na nossa cidade, na localidade de Guamirim, um senhor relatou que um homem entrou em seu estabelecimento. Estava furtando uma roçadeira de lá, porém ele percebeu o furto, correu atrás do homem e recuperou a roçadeira. O autor do furto ameaçou, falando que iria pegar uma arma e voltaria a assaltar o local. Ele estaria utilizando uma tornozeleira eletrônica segundo a vítima. Foi realizado patrulhamento, mas infelizmente não foi encontrado. Às 18h30, a equipe da Rotan em patrulhamento pelo bairro Floresta avistou um indivíduo, onde já era conhecido que ele possuía um mandato de prisão em seu desfavor. Ele foi encaminhado para a delegacia aqui de Irati. Agora deixa eu falar para você do Panca Materiais de Construção. O que você precisa o Panca tem. Do bruto ao acabamento você encontra no Panca Loja Moderna ampla, esperando por você com o melhor atendimento. Em grati e rebolsas. Panca 34222000 e WhatsApp Panca 42998452000. Completo do piso ao teto. Panca Materiais de Construção. Ainda que em Irati, às 20 horas e 30 minutos, um senhor relatou que foi até a residência do seu tio para realizar um pagamento. Chegando lá, foi surpreendido por ele e pelo seu filho, que lhe agrediram com um pedaço de pau, causando algumas lesões. Mediante a injusta agressão, ele se defendeu, saiu do local a pedido da sua tia. Agora, para encerrar, vou falar da apreensão de 10 quilos de maconha em um veículo de um passageiro de aplicativo. Por volta das 16h20, a PRF abordou um veículo Volkswagen Jetta com placas de Belo Horizonte, Minas Gerais. Cinco pessoas ocupavam o carro. Eram quatro passageiros, sendo três homens e uma mulher, e o motorista. Ao solicitar para que o motorista abrisse o porta-malas, os policiais perceberam um forte odor de maconha. Dez tabletes da droga foram encontrados em uma mochila. Um dos passageiros disse que era o dono dos entorpecentes. Ele disse que estava realizando o transporte da droga para Ponta Porã e também para Itapema, Santa Catarina. O homem foi detido e conduzido para a delegacia aqui em Irati. Para mais informações, acesse o nosso portal na e fique bem informado.